Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. E olha gente, tô aqui fazendo tapioca, já tô colocando aquele cafezinho quentinho da hora, aquela tapioquinha com margarina ou ovo, olha só que delícia. E na rotina de hoje, gente, vou lavar roupas, já coloquei água e sabão aqui, já liguei o tanquinho. Agora eu tô colocando uma quantidade de roupa para ir batendo e enquanto isso, gente, vou fazer uma limpeza básica e bem simples do dia a dia aqui no fogão. Já tirei aí as grades, tô tirando aqui as bocas, né? E é isso aí, pessoal. Bora lá limpar esse fogão e deixar ele bem limpinho. Coloquei aqui detergente. E começando aqui a dar aquela boa ensaboada com o lado amarelo da esponja, né? Já tá aí bem ensaboado já, ó. E vamos lá, pessoal. Peguei o paninho, agora tô aqui tirando toda a espuma, né? Aí fui lá na pia, dei uma boa lavada nele. Tô aqui tirando o restante da espuma que ficou. Eu falo assim, pessoal, mas cada uma tem seu jeitinho de limpar. É, o meu jeitinho é bem simples, mas para mim fica bem satisfatório. E é isso aí, né, pessoal? Já tô finalizando aqui, dando toque aqui, né? E com o paninho seco, vem aqui secando para ficar, né, com aquele brilho maravilhoso e satisfatório. Tirando aí toda a manchinha da água. Pronto, gente. Limpeza concluída. Agora eu vou passar um paninho aqui no vidro. Ele não tá gorduroso, nem muito sujo. Então, um paninho um pouco umedecido já resolve e fica bem brilhosinho, bem limpinho, gente. Finalizei a limpeza do fogão e a limpezinha que fiz aí no vidro. E agora, né, tenho o hábito de colocar o paninho aí, já tô colocando, organizando ele aí, ó. E ficou assim, gente, nesse charme. Agora eu vou colocar as bocas aqui do fogão. Hoje eu não dei aquela boa areada aí nelas, porque não estão sujas, não tá precisando. Estão limpinhas, então tô só colocando elas aí nos seus lugares. E já tô finalizando aqui a limpeza que fiz no fogão, a organização. Coloquei aqui as grades e olha só o resultado, gente. Só uma limpeza básica do dia a dia. Tudo ok por aqui, então vamos para a próxima tarefa. Gente, já lavei toda a louça já, graças a Deus. E agora eu comecei a secar aqui. Né, deixar tudo sequinho para organizar cada um nos seus lugares. E é isso aí, né, gente? Tão bom cuidar da nossa casinha, cuidar de nossas coisas, ver nossa pia, nosso fogão limpinho. Dá uma satisfação maravilhosa, uma tranquilidade. Aquela paz que não tem preço, hein? E é isso aí. Já sequei aqui, gente, uma boa quantidade de louça já. Já tô finalizando. E como é bom cuidar de nossa casinha. Como é bom fazer aquela limpeza e sentir aquela paz maravilhosa que a limpeza nos dá. A limpeza é vida, hein? E olha só o resultado aqui, nessa simplicidade. Água aqui para quando sujar alguma coisa, né? A pia ficou nesse resultado, aqui também ficou assim, o fogão, ó, tá aí, nesse resultado e tudo ok por aqui. Já comecei aqui a fazer a dobração das roupas, né? Para não acumular e ficar uma tarefa bem mais cansativa. Então, bora lá, pessoal!
dobrar todas as roupas e deixar tudo no jeitinho de organizar cada uma no seu lugar. Dando continuidade aqui à dobração, ó, já dobrei bastante, como vocês estão vendo aí, gente. É uma dobração bem simples, sem segredo nenhum. É roupa do dia a dia, gente, dos trabalhos aqui do campo, tá bom? Mas é gostoso, viu? Depois de lavar, tudo cheirosinha, é, dobrar tudinho, organizar cada um no seu lugar no guarda-roupa. E quando for lá procurar para usar, tá lá, gente. Limpa, cheirosa, organizada, né? Dá um prazer muito bom, gente. A família, com certeza, é para agradecer, né, gente? Que maravilha, gente, a organização. Já tô aqui no finalzinho da dobração das roupas. Graças a Deus, já tô satisfeita, grata por essa tarefa já tá no finalzinho da conclusão dela. Gente, como é bom, viu? Como é bom. Não me canso de dizer o quanto é bom a organização. Nos ajuda bastante, nos tranquiliza, traz aquela paz ao nosso lar. Em detalhe, gente, qualquer detalhezinho que a gente fizer, organizar ou limpar no dia, a gente já vê a diferença e a transmissão de paz que aquele detalhe, aquela pequena organização e limpeza nos traz, faz um efeito positivo muito grande, pessoal. Que bom! Já tô finalizando aqui a dobração de um paninho de cama. E olha só aí, gente, as roupas. Tudo separada, tudo organizada. O resultado já dá para se perceber, né? Então, bora lá finalizar. E aqui, pessoal, tá meu esposo tratando esses peixinhos. Ele foi em um açudinho ali pescar e tá aqui, ó, dando aquela tratada, fazendo aquela limpeza. Olha aqui, quantidade que ele já tratou. Tem esse daqui para ele tratar. E ele ainda tá vivo, gente, pulando ali. Então, bora lá para a próxima tarefa. Já enxaguei toda a roupa, gente, e agora vim aqui colocar todas no varal. O sol tá bastante quente, é verão por aqui. Tá passando também aquele ventinho maravilhoso, aquele cheiro gostoso de limpeza aqui no quintal. Só vocês sentindo, gente, como tá aquele cheirinho maravilhoso de roupa limpa. Dá um trabalhinho, né, gente? Ver tudo limpo e organizado, mas vale a pena, viu?
Olha só, que prazer, gente. Colocar as roupas limpas no varal, cheirosinha. Ver tudo secando. É maravilhoso, viu? Olha, gente, aí as roupas todas no varal, o vento soprando, aquele cheirinho exalando por aqui. Já estão todas aí, ó, só secando, com esse solzinho bem quente. Esse foi o vídeo e até os próximos.